Hello, quarto ano. Are you okay? Yes. Open your books, page 118, 118, ok? Aqui na página 118, vocês têm quatro quadrados. One, two, three, four. Vocês vão pegar os stickers lá no final do book, que é o sticker 7, o sticker 7, e vocês vão colar cada um no seu lugar conforme o que vocês vão ouvir. Certo? Então vai ter lá Snake, a cobra, Kangaroo, canguru, Spider, aranha e a Cassowary, que é aquela ave grande, ok? Então, let's listen, vamos ouvir. Stick. One. Look, what is it doing? It is big. It is eating something. It is a cassowary. It is eating a small insect. Look at the colorful feathers. Two. Stop. Be careful. Why? What can you see? Look, over there. Wow, look at the size of that snake. It is enormous. It is eating a mouse. Three. You know what animal I want to see? Which one, Alex? A kangaroo. Look over there, Alex. Look, it has a cub in its pocket. It is feeding it. Four. This is so scary. I really do not like them. Look at the size of its legs. How many legs do spiders have? Do you know? Yes, eight legs. Look, it is eating a fly. Track 37, Unit 7. Ok, very good. Vamos agora para o story time, learning with stories. It's track 38. Just a moment. 38. What is it? What is it? It's here. Let's go. 119. Track 38. Unit 7. What is it doing? Story time. Learning with stories. There are many dangerous animals in Australia. We have to be careful when we are walking. My father always sees scorpions and snakes near our farm. I am scared of snakes. There are snakes and poisonous spiders here too. You should be careful. What is your name? My name is Tau. It means twilight. There are many Aboriginal stories and beliefs. Can you tell us one? You are in a sacred place. The Uluru is sacred for us. You believe the mountain was created at the beginning of time by people. By touching the rock, the Aborigine can talk to the spirits, ask for blessings, and communicate with them. Rock is the best place for ceremonials. You can climb the Uluru, but my people do not like it. It is sacred for us. It is not a tourist attraction. Look, a wild dog. He's stealing our bread. It is called a dingo. Dingoes are not very dangerous, but can bite sometimes. We are far away from urban areas. Tao is teaching us a lot about different ways of living. We must respect everyone. Respect is very important in order to live a good life. Okay, very good. Então, voltando aqui, ó, olha só que texto legal.
Ele fala assim, ó: há muitos animais perigosos na Austrália. Nós temos que ter cuidado quando caminharmos. Meu pai sempre vê escorpiões e cobras perto da nossa fazenda. Ai, eu tenho medo de cobras. Segunda foto. Há cobras e aranhas venenosas aqui também. Vocês deveriam ficar com cuidado. Qual é o seu nome? Meu nome é Tal, significa twilight, significa crepúsculo. Há muitas histórias de aborígenes e crenças, você pode nos contar uma? Você está num lugar sagrado. Uluru é sagrado para nós. Você acredita que a montanha foi criada no começo dos tempos por pessoas? Por tocar na rocha, um aborígene consegue falar com o espírito, pedir por bênçãos e comunicar com eles. Olha só a rocha ali atrás, ó. A rocha Uluru é o melhor lugar para cerimônias, para cerimoniais. Ela é uma rocha bem lá no fundão ali, ó, que vocês enxergam. Então ali, as pessoas, têm gente escalando, olha lá na página 120. Ó, você pode até subir o Uluru. Mas muitas pessoas não gostam, porque ela é sagrada para nós e não é uma atração turística. Olha, um cachorro selvagem, ele está roubando o nosso pão. Ele é chamado dingo. Os dingos não são animais perigosos. Eles conseguem morder às vezes. Mas eles conseguem morder às vezes. Aí o menino fala, estamos longe da área urbana. Tal está nos ensinando sobre muitas formas de vida. Sim, nós devemos respeitar as pessoas. Respeito é muito importante a fim de viver uma boa vida. É isso aí, a gente tem que respect other people, né? Respeitar outras pessoas. Vamos agora para essa activity aqui da 121. Nós temos 3 espaços e 3 linhas. Vocês vão colar o sticker 8, o sticker 8, o adesivo. Vocês vão colar aqui o number 1, onde o Tal, que é esse cara aqui da historinha, do story time, ele está tocando didgeridoo. Aí aqui nessa linha do number 1, vocês vão escrever assim, ó. Deixa eu colocar aqui embaixo. Tal is playing the... Opa! The didgeridoo. Essa é na number 1, ok? Number 1. Aí, a number 2. A number 2, vocês vão colar que o Tal está dançando uma dança sagrada. Vamos escrever isso em English. Tal is dancing a sacred dance. E, finally, o number 3, vocês vão colar o Tal conversando com os espíritos. Tal is talking to the spirits. Ok? Very good. Vamos retornar aqui. Olha só. Nós temos aqui algumas pictures. O que a gente consegue ver daqui? Nós temos, ó, isso aqui a gente tem que trabalhar mais em sala de aula com os amigos, né? But no problem. Aqui, ó, talking to spirits. Aqui, ó, cassowary. Aqui temos uma snake. Aqui, playing the didgeridoo. Dance, ballet. Jump. Talk, conversar. E outro jump aqui, ok? Aqui pode ser running também and jumping. Esse aqui era um exercise que a gente poderia fazer com os seus friends, mas no problem. Vamos agora nessa última página, que é 123. Look at the animals. What are they doing? Nós temos 4 fotos de animals. Então, vamos colocar lá. Olha o primeiro. The kangaroo is jumping. O canguru está pulando. Number 2. O tubarão está comendo um peixe. The shark is eating a fish.
fish. Olha o number, a letter C. A ave ali, ó. A cassowary está comendo sementinhas. The cassowary is eating seeds, que são sementes. O cachorro está brincando com a bola. The dog is playing with the ball. O cão está brincando com a bola, ok? Todas essas daqui, ó, 1, 2, 3, 4, é referente a esta page aqui, que é a 123, ok? Have a beautiful day and goodbye!